Sim? Filho de Mohan Ghali, fundador do Caminho Dourado assassinado. Criado pela mãe nos Estados Unidos, de volta a Kirak para atender seu último pedido. Quem tá falando? Vai descobrir depois que me ajudaram a pousar o meu avião no aeroporto. E por que que eu faria isso? Você entrou nisso para defender o bem e destruir o mal, não para fazer perguntas. Quanto mais cedo me ajudar, mais cedo poderá voltar a defender as leis de legítima defesa em território estrangeiro. Além disso, tenho dados para você. Alô? Você ainda está aí? Ah, ótimo. Obrigado por liderar o ataque dos postos. No aeroporto. Bom, passei voando mais cedo e vi franco-atiradores. Acabe com eles e lembre, temos um inimigo em comum. Matar homens de Pagan tornará mais fácil dominar o aeroporto para os seus companheiros do Caminho Dourado. Certo. Mais uma coisa, você não pode chamar atenção. Tem que ser no sapatinho, sem alarde. Não seja visto, ponto. Tenho uma reunião com o comandante estacionado no campo de pouso e não quero que ele saiba que tem um as na manga. Quando terminar, me ligue!
saber se o carregamento tem parado numa blitz ou num elefante. Desta vez eu ouvi alguma coisa. Porra, o motorista provavelmente está pedindo e enxerga a Beleza, é seguro pousar agora. Eu eliminei os franco-atiradores. Bom trabalho! Estou me aproximando para pousar. Vá para a torre e me ligue quando estiver lá. Em posição. Fique aí e me dê cobertura. Preciso resolver uma coisinha rápida antes da gente conversar. Se a coisa ficar feia na reunião, eu te dou um sinal. Que tipo de sinal? Quando eu disser Reaganomics, comece a atirar e não pare até eliminar todos os bandidos. Reaganomics? Tá bem. Manterei esse canal aberto, mas fica quieto. Não quero distrações. Esse cara é meio assustado, ok? Saquei. Ok, aí vamos nós. Estou com as coisas bem aqui, igual você pediu. Mudança de planos. O que foi agora? Eu disse mudança de planos. E uma quer que eu te prenda. Tá me zoando? Você não pode fazer isso. Temos um acordo. Você e seu avião não vão pra lugar nenhum. Vou te levar pra Yuma. Vamos tentar fazer um acordo, ok? Não tem acordo nenhum pra fazer aqui, amigo. De onde eu venho, um acordo é um acordo. Você não pode mudar as coisas, é anti-americano. Tive o suficiente disso. Você já ouviu falar das Reaganomics? Foi uma política sólida que garantiu o futuro fiscal dos Estados Unidos. Yuma disse pra te prender, mas ela também não falou que precisava continuar vivo. Eu falei, Piloto entrando, que estou sob ataque! Olho vivo aí em cima!
helicóptero! Eu diria que você está limpo. Venha me encontrar no armazém para finalmente nos vermos pessoalmente. Vinte e cinco anos e eu ainda não entendo se esse cheiro é por falta de saneamento ou só por falta de esperança. Não estou sentindo nada. Não estava mais aguentando aquele fingimento. E você, quem é? Olhe só para você. É um americano por dentro e útil no exterior. Você é um perfeito lobo em pele de cordeiro. Muito melhor que aquele babaca da Socal, de quem tive que cuidar na minha última operação. Mas vocês dois são patriotas. Do tipo que coloca a mão no peito quando ouve o hino durante um jogo no dia da Declaração da Independência. Útil no exterior? Trabalho pro Langley, agente Willis Huntley. Langley, ou seja, CIA. Tudo que você necessita saber sobre quem matou seu pai está naquele arquivo. Que arquivo? O que está no avião está prestes a decolar. Ah, merda! Ei, vai precisar disso aqui. Beleza, vamos lá.
porra é essa? Ei, Jay, imagino que tu tem um arquivo. É, e ele não diz porra nenhuma. Emergência! Chamando todos os guerreiros da área! Tá vendo tudo isso? Inútil pra caralho. O quê? Esqueceu que é americano? Americanos batem a porta. Onde tá o diário original? Já te falei. Quanto mais trabalho você fizer pra mim, mais barrinhas pretas eu aposento. Vamos. Entre, vou te dar uma amostra. Como se fosse um pagamento adiantado. Beleza. Pode falar. Da primeira vez que recrutei seu pai, tudo aconteceu com uma garrafa de uísque num antro nojento de Tirta. Ele ainda estava trabalhando para Paganmin, seus olhos ainda brilhavam. Quando Paganmin apagou o herdeiro ao trono de Kirat, a merda foi jogada no ventilador, meu amigo. Peço desculpas pelo linguajar. O quê? Não, eu não consigo. Não se preocupe, isso estará no documento que vou te dar quando acabar o trabalho. Na noite em que sua mãe foi embora de Kirat, um confronto estourava. Pelo que escutei, a Yuma está envolvida nisso tudo. Quer respostas? Todas as pistas apontam para ela. O que sabe sobre ela? Ela é a mão direita do Paganmin. Veio com ele de Hong Kong, tem conexões na tríade até o Ying Yang. Você sabe o que é isso, né? Ying Yang? Claro que sabe. E aí, o que estamos fazendo aqui? Vamos atrás de uma das instalações da Yuma e do homem que administra o local. Se eliminarmos o cara, a Yuma vai ter que lidar com a gente. Boa vantagem, Gali. Estou chegando! Em nome do rei! Corra! Em nome
Sua vida pela glória do rei! Aí, Kaidayan! Willis, dei um jeito no tenente da Ilma. Tem certeza de que pegou o cara certo? Como é que eu vou saber se ela é a pessoa certa? Tire uma foto dele e envie pra mim. Nem fudendo, moleque. O cara não é esse. A pessoa que você quer encontrar está supervisionando a escavação arqueológica da Ilma. Faz o seguinte. Elimina qualquer um dos caras da área que parecerem capazes de comandar qualquer coisa mais importante que limpar banheiros e lavar louça. Nada é mais americano que matar todo mundo e deixar Deus fazer a seleção. Liga pra mim quando terminar. Te peguei! Encontrei uma chave em um dos corpos. Estou sem medalhas, garoto. Me chame quando o comandante estiver morto. Estou vendo o gás. Aqui em Abundância. Vou descer do corpo pesado. Segura o hino. Respira.
Neutralize a ameaça! Tudo limpo. Vou entrar! Contato! Fora daqui. O quê? Peraí, como eu vou sair daqui? Anime-se, querido. Volto quando você precisar de carona. Fiquem longe daí!
Sim, peguei ele. Ótimo. Vou até aí te buscar assim que terminar o café da manhã. Você não faz ideia do quanto é difícil achar bacon para essas bandas. Câmbio e desligo. Obrigado por voar em céus hostis, querido. Quando encontrar mais pontas soltas sob Ilma, entre em contato. Bem na hora, EJ. Já estou encerrando aqui. Pronto. Meu último trabalho para você. Agora você está na reta final. Entre.
Segure isso. Acabei de beber um balde de café. Vou precisar disso em breve. Nossa. Vou falar a real pra você e não será nada agradável. Seu pai tentou matar sua mãe porque ela estava prestes a fugir de tudo. O Caminho Dourado, Kirat, a causa... O quê? Fato, sua mãe era uma Hakuna Matata, ou seja lá como chamam as jovens hoje em dia. Fato, sua mãe espionou o Pagan, mesmo gostando do cara. Fato, seu pai era um patriota e nunca conheci um patriota que não fosse filho da puta. De resto, Outro tenente da Yuma precisa de uma lição. Cuide disso! Todinho, na faca, ou no que estiver à mão. A Yuma vai entender a mensagem. Câmbio, desligo. Armas e explosivos causam dano demais. Então terá que usar uma lâmina. Chegou a hora de botar a mão na massa, como antigamente. E pra que precisa do corpo intacto? Ah, AJ, não mentirei pra você. Willis, peguei ele. Tire uma foto, pode ser? O chefe quer uma prova. Tirei a foto dele. Muito bom. Me encontre lá embaixo. Aproveite a viagem. Corra, caminho dourado! Corra!
Já eliminou de vez o alvo? Sim, dei um jeito no cara. Agora vamos atrás da Yuma? Pense nessa informação como seu último pagamento. Você anda assassinando ativos da CIA esse tempo todo. É uma faxina geral. O Pagan já não representa uma ameaça clara e atual aos Estados Unidos. Precisamos apagar nossa presença em Kirat. Você fez um trabalho bom demais! Então tudo o que me contou é mentira! Sabe o que disse sobre sua mãe e seu pai? Era tudo verdade! O que eu te contei sobre a Yuma? Pode perguntar pra ela pessoalmente! Que porra você tá fazendo, cara? Sinto muito, garoto, mas é como eu te disse! Todo patriota que eu conheço é um filho da puta!